Entra. Bom dia, Rodrigo. E aí? Cara, eu preciso falar com você. Cara, se for sobre a Rosana, esquece. Não, relaxa. Eu sei que você tá ocupado, mas é muito importante que você me ouça. Tá, senta aí. É sobre o estado de saúde do seu pai. Tá passando mal de novo? Não. Mas a qualquer momento ele pode ter outra crise, sim. Você vai ser o culpado, Rodrigo. Eu? Ah, não! Cara, essa história que você inventou, que o anel da Sofia reapareceu, isso fez mal pra ele, cara. Eu inventei, cara? Eu inventei nada, a história é verdade. Olha, eu até acredito em você, cara. Mas sabe, antes de ter falado qualquer coisa pra ele, você devia ter vindo falar comigo, ou com a sua mãe, sei lá. Ah, nem pensei nisso. Rodrigo, o estado de saúde do seu pai é delicado, você sabe. Uma emoção forte dessa pode acabar com ele. Tem razão. Olha, não aconteceu nada ainda. Mas daqui pra frente, faz o favor. Antes de falar qualquer coisa pra ele, fala comigo antes. Fala com a mãe, com a sua mãe, sei lá, mas não fala nada pra ele. Por que você não chama essa mulher do anel aí? Talvez a gente podia encontrar ela, ver se ela tá realmente com ela, resolver esse assunto. O que você acha? Ah, beleza, velho. Vou tentar localizar a mulher do anel, então, e a gente tenta resolver isso. Tá certo. Agora, bicho, eu preciso trabalhar. Não, tá? É só isso. Até mais, Rodrigo. Tá. Tchau.